passando no canal hoje, meus amores, trazendo uma receita gigante para vocês. Aprenda a fazer 50 litros de sabão de sal e açúcar, fácil e rápido. Já peço a você que está entrando no Vânia Dicas Caseiras agora, eu peço a você que se inscreva, ative o sininho das notificações, pois o nosso canal publica vídeos novos todos os dias para vocês. Esse canal tem o benefício do membro, se torne membro aí, vai descobrir, ó gente, que tem benefício, 3 benefícios. Agora o valeu demais, vocês que são meus seguidores podem se tornar apoiadores do canal com a quantia mínima de R$2, clica aí no valeu demais. Agora a lojinha do canal, você tá aqui na live, abaixo tá a lojinha que você pode estar adquirindo as forminhas da MVM Dicas Caseiras, tá bom? E ter a garantia que vai estar chegando para você, pois o Vânia Dicas Caseiras garante isso. Já corre, põe 50 litros de água na bacia, vem comigo, bora aqui pro passo a passo. Então, meus amores, tá aqui com um sabão de sal e açúcar. Aqui eu tenho 30 colheres de sopa de sal, que é o sal cisne, ó. Sal cisne, eu vou falar a marca para vocês, vai que vocês encontram aí. 30 colheres de sopa deu 900 gramas, viu? Quem quiser pesar, mas compre um sal de boa qualidade, porque se comprar um sal de péssima qualidade, pode dar ruim na sua receita. 30 colheres. Aqui a mesma coisa, 30 colheres de açúcar, ou seja, 900 gramas. Agora, vamos aqui. A gente vai usar para baixar o pH do nosso sabão, 200 gramas de bicarbonato, tem que ser um bicarbonato de boa qualidade. E a gente vai mexer tudo isso aqui até dissolver. Até casar. Até você ver que não tem mais nada, que sumiu na água, viu? Mexe bem. Aí você pega aqui, ó, o jarrinho e vê se tá transparente, ó. Sumiu, ó. Você pode fazer isso até bem antes de começar a manipulação, viu? Gente, mas dê preferência para um sal de boa qualidade, viu? Não vai colocando qualquer sal, não. Tem que ser um sal refinado, bem soltinho, de marca boa. Pronto, aqui já tá pronto agora. E a gente vai puxar as câmeras para outra bacia. Então, aqui, gente, aqui eu tenho 700 ml de água fria. Aqui eu tenho 500 gramas de soda cáustica sol. A gente vai colocar aqui, vai mexer de longe, vai sair de perto, viu? 500 gramas. Ela é 96 a 99. Na descrição vai estar as outras porcentagens, viu? A gente vai colocar tudo certinho, vocês vão lá. Vamos mexer e sair daqui. Tem que deixar ela ficar transparente, viu? Dissolver, vocês viram que eu fiquei longe. Agora a gente vai acrescentar 2 litros de óleo, que é óleo novo, viu? Óleo novo. Tá morno, viu? Morno que dê pra pôr o dedo. O esposo pegando aqui pra mim, ó. Mexendo.
Agora a gente vai começar a colocar lentamente 2 litros de álcool. Isso aqui é álcool do posto, viu? Só tô usando o frasco do álcool do mercado. Mas se for do mercado, é 70% acima. Vamos que vamos. Ó. Colocando aqui pra vocês verem, né? Tá dando é o ponto, olha isso. Isso eu não coloquei nenhum outro ainda, viu? Foi um. Foi 2 litros de álcool. Agora nós vamos tratar, vou mostrar pra vocês, ó. Vocês viram aqui que ele tá no ponto. Você levanta, ó. O ponto de vela já tá aqui só, ó, né? A massinha no cabo aqui do, né? Da madeirinha. A gente vai colocar agora 1 litro de amaciante Downy, viu? Vou começar com 500 ml. Tá com a máscara. É nesse momento. E o outro. E a gente vai pegar agora 2 litros de água fervendo, entendeu? Mas tem que mexer bem aqui. Vamos mexer. Gente, esse sabão fica zero cheiro de óleo, zero. Agora mexe bem, ó. Você levanta, olha isso novamente, o ponto de vela, ó. Ó, pegar o cabo aqui em tudo. O amaciante casa aqui. Aqui, meus amores, a nossa chaleira água, ó. Pulando. Pode ser qualquer panela que vocês tiverem, viu? Vamos aqui. Chaleira aqui pro esposo. Pronto. Bem quente. Gente, você levanta e dá o ponto de vela de novo, ó. Ó. Olha aqui na concha, ó. Mas é só mexer, gente. Eu acho que eu vou dar uma acelerada nesses gruminhos com mixer. Pronto, gente, deu. Deixa eu ver aqui. Pegar outra concha, pega uma conchinha preta. Ah, gente, a conchinha preta entrou aqui de baixo. Maravilhoso. Vamos ver. Se tem muito aqui ainda. Pequenininho. Agora é algum pequenininho que ficar, ele dissolve bem, viu? Ó. Pelo amor de Deus. Continua do mesmo jeito, olha isso. Agora ele vai voltar à transparência. Ó.
Acho que tá aí pouco alto aqui nele, viu? Só pra gente ver o gruminho. Pera aí. Hã? Não, é, tem mais álcool lá. Agora a gente enche esse borrifador. Olha isso. Gente, todo dia esse carro passa aqui. Todo santo dia. Gente, alguns gruminhos pequenos. Quebrou, mas aqui não tem problema não, viu? Aqui vai dissolver. Não tem problema. Ó. Tá voltando a transparência dele. Deixa ele voltar pra gente virar na bacia. Quem não tem um mixer, gente, pra quebrar os gruminhos, aí já tá transparente de novo, ó. Não tem problema. Aqui, se a gente levar mais um pouquinho, ó, os gruminhos indo embora, ó, os pequenininhos. Ó. Agora nós vamos preparar pra virar, ó. Nós vamos trazer as câmeras novamente pra baciona. Olha. Pode ir indo. Pode ir. Olha a grossura agora. Ele tá com as bolinhas de ar. Essas bolinhas vai abaixar e fica totalmente transparente. E a gente vai escolher um corante pra pôr nele. Viu? Só que a transparência total dele. Gente, a grossura disso aqui, pelo amor de Deus. É um dos melhores sabões do canal de todos os tempos. Formulação de Vânia Dicas Caseiras. Pelo amor de Deus. Ó. Agora, a gente vai deixar ele descansar e vai voltar amanhã colorindo ele. E vamos passar ele pro tambor, fazer aquele movimento maravilhoso. Ele tá pronto. Mas eu quero trazer ele amanhã. E até ele levanta a pá, ó. Por que que eu quero trazer? Pra vocês verem o glicerinado dele. Gente do céu, olha esse mel, ó. Olha o jeito que ele tá caindo. Olha isso. Ó. Mas eu vou dar uma mexida nele aqui antes da gente colocar o corante. Olha o tanto que tá grosso. Ó. Zero barba, porque a gente tá gelzudo. Tá maravilhoso. A gente usou óleo novo, né? Tá aqui o corante. E agora? Olha isso. Ó. Corante da MVM Dicas Caseiras, ó. Pela madrugada, gente. Olha isso, que lindo. Ó. Olha os vários tons dele. Pelo amor de Deus. Ó. Olha que luxo. Pela madrugada, gente. Do céu, Flavânia. Faz um trem desse, né? Tá bonito demais. Olha isso. Vou falar. Se a gente tinha que chegar num ponto de um sabão e classificar ele no canal, isso aqui é uma das melhores formulações do canal de todos os tempos, viu? A gente vem batendo em cima e ele tá muito bonito, pelo amor de Deus. Pela madrugada, eles querem ver esse glicerinado, né, meu povo? Ó, olha isso. A gente tava de longe.
Ó. Olha essa consistência, gente. Olha esse glicerinado, ó. É uma das melhores do Vânia Dicas Caseiras até hoje, viu? A receita ficou por R$50, mas com R$50 você não compra esse tanto de sabão. Zero cheiro de óleo e só o perfume. Ó. Já tá dentro do tambor, ó, gente. Vamos aqui, eu não posso derramar, viu? Olha isso. Tá caindo aqui só o gelzão, ó. Olha isso. Você já tem que pegar aquela jarrona, né? Pega, o povo vai pegar, diz que é melhor pegar com a jarrona funda, gente. Não pode desperdiçar o mel que tá caindo. Só um minuto, hein? Ó. Pegar de frente aqui pra vocês verem. Gente do céu, ó. Olha isso. Ele passou de 50 litros, porque esse tambor é de 55 litros. Tá chegando na boca. E a bacia a gente tá virando aqui já pra pegar o resto, ó. Gente, o que que eu peguei pra lavar, ó? Nós vamos lavar a cobertinha do Michelinho, ó. Olha isso. Já vai ficar limpinha e cheirosa. Você já viu o tanto que isso aqui vai esfumar. Vamos lavando tudo a jarra, ó. A bacia. Tá tão mel. Ó, gente. Já tá o mel na borda dessa bacia que vocês não têm noção. Ó. Ó, gente. Tá suja e ele, né, ele tem muita alergia, tem que estar lavando esse sabão que tá perfeito pra lavar com a bestinha dele. Vamos pegar aqui nas bordas, ó. Espuma! Até a 13ª geração. Dá pra lavar uma... Muitos vão falar, Vânia, o amaciante corta a espuma? Não. Essa formulação aqui vai espumar 10 vezes mais. Olha aqui, dentro dessa bacia. Ó. Ó. E o melhor, já pode ser usado de imediato, viu? Porque o bicarbonato que a gente usou aqui, já deixou ele com pH bom, viu? pH pronto para ser usado. Cobertinha pesada. Ó. Olha isso. Gente do céu. Ó. Tirar esses pontos vai ser difícil, viu? Vou ter que enxaguar em muitas águas. Ó, gente, é pesado. Gente do céu, deixa ela aqui. Depois a gente enxaga.
Gente, o que tá aqui na borda dessa bacia, dá pra lavar a roupa demais, ó. Olha isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, gente. Arrebenta de like, deixa nos comentários. Vânia, eu gostei dessa receita. Tá me ajudando, né? E eu vou fazer pra minha economia doméstica. Então, ficou incrível. Quero saber nos comentários aí. Deixa e qual receita vocês querem que eu traga pra vocês, né? De repente, eu uso algum ingrediente novo aí que eu não conheço ainda. Vânia, traz uma receita. Peço que eu vou trazer pra vocês, tá, gente? Ó, tchau, mas fiquem com Deus.